Enquanto no Brasil o mocinho é preso e o bandido é solto, os americanos continuam tentando exercer a sua velha tradição de prender criminosos. Aqui querem processar Sérgio Moro e anular algumas supostas provas obtidas de maneira criminosa. Enquanto isso, posando de mártir, o ex-presidente Lula, solto, derrama ódio por todos os lados.